Eu achava que era só adulto que roncava. Mas não é não. Escuta só. Mas ronca, hein? Tu acha que esse sono é pesado? Eu acho. Vamos ver então. Que brincou. Ó, vamos ver se é pesado. Tadinha, amor. Dá tchau, Elisa. Não, chega tá babando. Dá tchau. Chega tá babando. Tchau, vou dormir. Até amanhã. Tchau. Tadinha,